E a receita de hoje é uma linguiça cebolada com shoyu e mel e torradas de acompanhamento. Veja como nós fizemos. Corte as linguiças na diagonal e reserve. Corte as cebolas em rodelas e cubos e reserve também. Esquente a frigideira em fogo médio com a colher de sopa de óleo. Doure as linguiças e em seguida acrescente a cebola, o shoyu e o mel. Sirva com torradas de pão de forma e azeite de oliva. Viu que delícia? Vou esperar vocês na nossa próxima receita.